Antes de começar esse vídeo, eu vou mandar um beijo pra do Santos Gomes. Um beijo! Oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou ensinar a fazer slime! Se vocês quiserem aprender, vem! Então, gente, a gente vai preparar. Então, gente, a gente vai precisar de sabão em pó, água, cola branca, glitter, 2 colheres, uma pequena e uma grande, corante vermelho, potinho para guardar slime e também 2 potinhos para fazer. Vai precisar de um potinho, uma colher pequena e pôr água dentro até ficar o tamanho aqui no potinho. Chega. Agora, Sim. colocar 2 colherzinhas de sabão em pó. Isso. E mistura. Agora é só misturar. Agora vai colocar cola branca no outro potinho. Agora esse Corante. é o corante. Ui, caiu tudo! É que tem muito. Um pouquinho. Pouquinho. Agora mistura. Mistura. Tá ficando rosinha. Quer mais? Quer. Calma aí, mistura bem. Vixe, eu acho que já tá bom, né? Gente, ficou da cor que eu queria, olha, assim. Gente, agora eu vou escolher um glitter. Gente, tem tantas cores bonitas, mas eu vou escolher o preto, porque aparece mais, né? Peraí. Epa! Ai! Voou tudo. Agora mistura. Pronto. E sujou tudo aqui, pessoal. Gente. Agora mistura. Vou colocar dourado também. Não, vou misturar. Epa. Que lindo. Gente, a minha irmã vai colocar um pouquinho de rosa também.
ficar bem colorido. Gente, a gente está agora com esses 2 potinhos, um com sabão, um com também corante e com glitter. É 3 glitters, né? Gente, agora a gente vai pôr colherzinha por colherzinha nesse. Coloca. Agora mistura. Vai. Misturando. Olha, já tá formando uma coisinha. Nossa. Será que vai dar certo? Não sei, vamos ver. Será que vai dar certo a nossa slime? Se Deixa eu te inscreva ajudar. nos comentários, gente. Está aí? Colocar um pouquinho mais. Coloca. Quando estiver ficando pronto, a gente volta, né? É. Gente, a gente já colocou um monte de colher dessa. Olha só, gente, eu acho que já formou a slime. Ficou um monte de água, eu já escorri, ó, mas só que a água não para de sair, ó. Então eu vou escorrer de novo e a gente vai colocar a mão. Gente, eu já escorri e agora a Mimi vai colocar a mão e vai torcer ela, vai. Sim. Pode colocar a mão. Vai? Nossa. Calma aí, deixa a mãozinha torcer ela, não é pra brincar ainda. Tem que torcer, gente, porque ela fica cheia de água. Eita, o óculos tá caindo. Tira o óculos. Tira aí. Tem que torcer, ó, porque ela fica cheia de água, gente, Ela ó. tá grudando na mão. Gente, ela ficou muito gostosa, olha isso. Só que ela ainda tá com água, então não dá pra brincar direito. Então tem que torcer. Quando a gente terminar de torcer ela todinha, a gente volta, né, Mimi? Gente, olha só como é que ficou. Ela tá bem molinha, gente, muito molinha. A gente ainda tá torcendo ela aqui, ó, pra tirar a aguinha, porque ela ainda tá com água. E olha, ela ficou bem pequenininha e bem molinha. E olha o tanto que sobrou. Sobrou bastante, então quando vocês forem fazer, não precisa fazer tanto. E o que sobrou eu vou dar pra minha mãe lavar roupa, né? Porque não pode desperdiçar nada. Olha, gente, eu tô apertando, ó, dá pra perceber, ó, que ó, tá pingando, olha, tá vendo? Daí a água eu tô colocando aqui, ó. Eita, tô colocando aqui. Pra quando colocar slime não molhar tudo de novo. Olha, ele tá soltando bastante glitter. Daí. Dá. Quer limpar a mão? Ó, gente. Agora, gente, pra ela sair toda a água, tem que deixar descansando. Agora que eu lembrei, a gente vai deixar ela descansando sem mexer nela, ó, aqui. E a água dela todinha vai sair. Eu espero, né? Então, quando ela estiver pronta, a gente volta. Eu deixei a minha slime nessa peneirinha pra sair toda a água. E ela ficou um pouquinho... Ela ficou molinha assim. Ela tá... Olha como ela ficou bem molinha. Muito brilhosa. É tá brilhosa. Mostra. Será que ela faz barulho? Ela não tá falando. Parece uma massinha. Não faz barulho. É, Mas é muito gostosa, Mimi. tá Ficou muito molinha. Tá molinha. Muito linda também. Vamos fazer Parece galáxia. Vamos fazer hambúrguer Hambúrguer? com ela? Vamos fazer uns testes com ela. Pra ver se ela parece uma slime de verdade. Ó. Mas vamos fazer areia cinética em outro dia? Areia cinética? É, gente, coloca aqui nos comentários se vocês querem que a gente faça areia cinética, que a gente já tá com vontade de fazer areia cinética faz um tempão. A gente sempre queria uma areia cinética. A gente viu no YouTube
areia cinética e a gente vai fazendo, né? Né, mãe? É. Então, gente, esse foi o vídeo e essa foi a nossa slime. Se vocês querem mais tipo de slime eu fazendo, deixa. Coloca nos comentários, né? É. Coloca também se vocês querem de outras cores, qual a cor que vocês querem. Colar uma estrelinha. Vocês forem fazer. E se vocês fizeram, gente, coloca nos comentários se deu certo a slime de vocês. E... o que mais, Mimi? Se inscreva no comentário, deixa seu like. Se inscreva no canal e deixe o seu like, porque ficou muito legal essa slime, gente. Olha que brilhosa. Faz barulhinho, eu queria que faz. Eu queria que faz barulhinho. Essa slime não faz barulhinho, mas só que ela é muito gostosa. É muito molinha. Mas vamos partir para as duas. Dá tchau pra galerinha. Tchau!